Mais uma oferta aqui na 4F Motors. Agora é o rei dos reis. É um Toyota Corolla XEi automático do ano 2019 com uma das melhores quilometragens da internet. É 15.900 rodado. O único dono com todas as revisões feitas na concessionária, carimbada no manual do proprietário, e o mesmo tem a chave reserva. E para quem não conhece, a chave reserva do automóvel, ela é presencial, e você liga o automóvel no start-stop. Esse Toyota Corolla, né? Todo mundo sabe, né, que eu falo bem do carro porque eu sou fã, e realmente o carro condiz com a realidade do nível de conservação de ponta a ponta, um dos automóveis que menos sofre depreciação na revenda. Carro é macio, é bonito, é econômico. Tu, se for imaginar no custo-benefício, no automóvel, o Toyota Corolla ele tem para te oferecer. E já deu para visualizar, o estepe nunca usou itens de segurança como macaco, chave de roda, triângulo, tudo em perfeitas condições de uso, e o porta-mala tá aí, ó. Lindo, maravilhoso, sem desgaste, não era carro que carregava peso, não era carro de empresa. Era um carro preguiçoso, ficava na garagem, não rodava muito, e agora ele está querendo rodar. É isso aí, está querendo ir para sua garagem, hein? Na cor cinza ainda, bonitão do jeito que ele tá. É só que na 4F Motos tem esse automóvel aqui, a pronta entrega, ou seja, pagou, levou. E você ficou meio balançado assistindo esse vídeo? Vamos trocar o seu Corolla, o outro carro que você tem aí na sua garagem? No final do vídeo tem o telefone da loja, o mesmo tem o WhatsApp. Para quem não me conhece, meu nome é Daniel. A nossa loja fica aqui na rua Tijuco Preto, número 734, bairro Tatuapé, São Paulo. E esse vem com o motor 2.0, um leão para andar. Ele tem a central kit multimídia super completa, inclusive com conexão de TV com sinal digital. Sabe o que é isso? É, você vai assistir uma TV dentro do automóvel. Os retrovisores, eles rebatem eletricamente quando você trava o carro. Tudo no botão, tudo lindo, maravilhoso, carro macio. Para quem não conhece, o acabamento do carro é de primeira linha. O painel é soft touch, para quem não sabe, sensível ao toque. Volante multifuncional, né? Inclusive revestido em couro e costurado. Ele tem piloto automático com o controle de velocidade, tem menos de 16 mil rodado. Essa central kit multimídia, ela vem nas laterais, né? O acabamento em black piano, ar-condicionado digital, câmbio CVT, pelo que eu não me engano, é 7 a 8 velocidades. Agora deu um branco. 7 a 8 velocidades. Eu sei que o Corolla dos Novo tem 9 velocidades, né? Que é o 2020 adiante. Olha só o acabamento do automóvel em primeira linha, né? O acabamento do carro, os retrovisores, eles rebatem eletricamente no botão start-stop para ligar o automóvel. Esse botãozinho aí é o piloto automático, né? Com controle de velocidade. Aí é o sistema de você ligar e desligar o automóvel, né? Ele tem o couro original de fábrica. Tudo que você precisa tem no carro, só não tem asa para você voar, viu? Que o resto, falar para vocês, hein? É completão. Inclusive as luzes já foram substituídas, pelo menos a maioria das luzes, com o ex-proprietário colocou LED. Beleza? Gostou? Deixa o like, segue a página, segue o meu contato. Valeu pelo seu contato.